E aqui estamos no The Island of Dr. Destructo. Temos vários cenários. Está aqui o exemplo de um em que temos o barco. E por cima do barco vão estar a passar aviões. E nós vamos ter que destruir esses aviões de forma que eles caiam sobre o barco, façam buracos, quatro buracos mais precisamente, para afundar o barco. Vai haver barcos, submarinos, ilhas. Acho que é os três. Press key to move left, right, turbo. Oh, diabo. Calma. É, player 2 select. É o B. E espero que o jogo não crash. Não. Olha, submarino. Este é o outro dos que temos que mandar com os porcos. Vamos definir as teclas outra vez para o meu player 1, em que tenho esquerda, direita, fast up é portanto meter o turbo, a bomba, o disparo. Ok. Olha aqui a ilha, isto é um outro nível. Bom, bora. Um player, vamos a isto. Carreguei este jogo em modo 48K. Olha, dá para lançar bombas. Temos de ter cuidado com a cor dos aviões, porque há aviões em que podemos chocar de frente, há outros em que nos matam. Portanto, neste nível acho que ainda não há nenhum que nos mata. Há uns que quando chocamos de frente nos mudam a direção. Mas nos níveis mais à frente, o que há uns aviões azuis que se chocarmos contra eles vamos logo de vela. Só há uma bomba, portanto. Aquela bomba que eu usei foi mal usada, devia ter usado no centro do navio. O objetivo, obviamente, é acertar nos aviões quando eles estão a sobrevoar o início do barco e não o final, porque senão eles saem fora do ecrã, já não caem no barco. Como vocês percebem aqui pelo esquema, três furos, falta um e eu ganho. Ganhei. O barco foi destruído. Este jogo não está a usar as capacidades do Spectrum, obviamente. O som disto é fraquíssimo. A jogabilidade é ok, mas os gráficos também são muito fracos. Portanto, por exemplo, os aviões podiam ser mais pequenos, como no Amstrad. A questão são os aviões azuis, não podemos chocar de frente contra eles. Por exemplo, os aviões aqui no Spectrum até podiam ser todos da mesma cor e deste tamanho, desde que fossem diferentes. Era só imaginar aviões diferentes.
Andar à direita está a resultar, olha. Este jogo não gosta do 128K. Já tinha crashado uma vez em modo 128 e mesmo em modo 48 não está a abrir bem. Olha, bati no avião azul, fui à vida. Ou então isto são as estrelas e eu é que pensei que tinha sido um bug gráfico. Agora que eu reparei, ficou de noite. Isto podem muito bem ser as estrelas. Isto são as estrelas, vá lá. É que este jogo já crashou uma vez, então eu pensei que isto tinha crashado uma segunda vez. Afinal, não. Ui, agora tenho aviões roxos. Ui, toquei num azul. Ah, scheissa. Ainda não tinha visto os aviões azuis. Tifónicos tiveram que entrar logo a matar. Calma, amigos. Isso, amigo. Não. Pois, Rosa também me mandou abaixo. Porque isto obviamente quer dizer que eu tenho que ter cuidado com as minhas subidas e descidas para não me esbarrar nos aviões coloridos. Mas este nível já está a ganho. Isso mesmo. Quarto nível é outro barco. Se repararem agora, como já estamos num nível consideravelmente alto, já existem imensos aviões dos que me fazem mal. E agora já existem elementos novos no ecrã que fazem a mesma coisa, fazem perder vidas. Ui, não estou a ter hipótese. Estou a morrer, a morrer, a morrer, a morrer, a morrer. O meu avião desapareceu. Está ali. Fundiu-se com um rosa. Tive que chegar com aquilo. Fónix. Tenho uma vida. Já não vou conseguir passar este nível. Portanto, como vocês viram, o jogo foi incrivelmente fácil até chegar aqui. A partir daqui tornou-se um pesadelo. Está ali um helicóptero. Boa. Eu deixei de passar os ecrãs da esquerda para a direita por causa destas porcarias que baixam. Aquilo colorido está ali, parece um radar. Aquilo tem sido muito forte, basicamente a razão pela qual eu perdi as vidas quase todas aqui neste nível.
Aí está, já estou numa ilha, em vez de estar sempre só nos barcos. Ui. Este nível ainda é mais lixado. E se repararem, existe. Fogo, já fui. Pois. Existem coisas ainda mais lixadas. Este jogo é muito divertido. Aqui no Spectrum, pá. É lamentável o Color Clash. Eles podiam ter feito os aviões todos da mesma cor e ter mudado o padrão dos aviões. Tipo, uns aviões às listas, outros às bolinhas. Outros, por exemplo, com a frontal, podia ser um género como se fosse uma frontal de um tubarão. Foi uma pena não terem feito isso. O jogo tinha ficado melhor no Spectrum. Até à próxima!